Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje estou aqui para gravar mais um vídeo e dessa vez vai ser como fazer uma butter slime. Me perdoe por causa que eu não sei falar butter... Não, é uma coisa que usa maisena, amido de milho. Então vamos para os ingredientes. No final do vídeo eu falo qual é a meta de likes desse vídeo, tá bom? Então vamos primeiramente, deixa eu guardar esse glitter aqui, que eu não vou usar nessa slime. Vamos precisar de, vou primeiro falar onde você tem que fazer. Um potinho, que esse meu já é próprio para fazer slimes. Ele veio em um kit, veio um prato, esse pote e essa colher. Então eu tô usando só esses dois, no caso. Meu kit de slimes é esse, onde eu faço minhas slimes. E agora sim, os ingredientes. Gente, vamos precisar de cola branca. Tadã! Gente, eu comprei esse aqui em, como fala? É casa de material? É casa de material, gente. De casa de material para construir outras casas. Comprei essa daqui de 1 kg, mas deve ter umas 900 gramas. Gente, minha cola tá aqui, ó. Por causa que eu já fiz várias slimes com ela. Tá, na verdade eu fiz 4, só 2 deram certo. Fiz 2 erradas, né, gente? Vocês poderão perceber. Ah, depois de cola, a gente vai precisar de shampoo. Eu tô usando, não sei qual é a marca desse, por causa que eu coloquei em um potinho muito fofinho. Ele é rosa e ele tá trancado aqui, ó. Quando você tira esse negócio, ele vai soltar o shampoo. E olha, gente, eu deixei de decoraçãozinha muito fofinha. E também, deixa eu ver aqui, gente, que eu coloquei aqui. Espuma de barbear. Eu não sei se fala bosano ou basano. Ah, não, fala bosano. Ó. Bom, vamos de espuma de barbear. Pronto. Tá bom. Depois de espuma de barbear, a gente vai precisar de água brincada. Gente, a minha tá só um dedinho. Eu vou comprar mais, tá? Não vou deixar esse aqui no finalzinho. Tá só um dedinho, tá acabando. Aí, gente, vocês vão precisar de água brincada e maisena ou amido de milho. Eu acho que é a mesma coisa, gente. Me perdoe se não for. Mas eu acho que é. Eu acho, não tenho certeza. E, gente, coisas pra colorir sua slime. Espera um pouquinho, deixa eu organizar. Tá. Canetinhas que eu tô usando, por causa que eu não tenho corante, eu não sou obrigada a comprar. Então eu vou usar canetinha mesmo. E dá super certo. Se não ficar muito longo o vídeo, eu ensino como colorir, tá bom? Gente, e agora vamos lá, né? Fazer a slime. Eu vou descer a câmera e já volto. Vamos descer vocês. Oi, gente. Aqui está o pote. Vamos fazer o primeiro ingrediente. Cola branca. Galera. O tanto que você quiser, gente. Tá bom. Não sou muito exagerada, não. Espuma de barbear. Pode ser em gel também, gente, que eu sei que existe. Tá, eu vi no vídeo ontem, que deu pra ver que existia. Chega, tá bom. Deixa eu mostrar pra vocês aqui como que ficou. A cola e a espuma de barbear. Mas calma aí, não mexe ainda não, tá? Se quiser já pode mexer. Ah, tinha que colocar o shampoo antes, mas não tem problema não, né? Coloca agora. Tirei a tranca. Eu vou colocar 1, 2, 3, 4, 5. 5 borrifadinhas, gente, de shampoo. Aí, depois de shampoo, você pode colocar corante ou... Não sei o que você usa pra colorir esse slime, mas se você colore com canetinha igual a mim, espera pra gente colorir no final, tá? Ó. Agora você mexe bem. Uou. Deixa eu pegar aqui pra vocês. Vou tentar fazer um vlog, né, meninas? Não vai dar muito certo? Pera aí. Eu vou deixar aqui, né, gente? Pra vocês entenderem o que eu tô falando. Tomara que o vídeo não saia sem áudio, né? Por causa que já aconteceu isso com meus outros 2 vídeos de como fazer slime, né? Mas dessa vez não vai sair sem áudio.
Eu tenho certeza. Opa! Gente, o cheirinho tá gostoso. Tá bom. Não. Gente, eu acho que eu misturei bem. Tenta pegar mais nas laterais, gente, por causa que também ficam uns coisinhas, umas espumas ali, tá bom? Ah, aqui em cima tinha espuma. Problema não, já misturei, ó. Tudo branco, né? Não dá pra ver quase nada. Eu não vou ver se tem tinta por causa que eu tenho canetinha pra colorir, né? Depois que você misturou e ficou desse jeito, tudo bem misturado, você coloca a sua água bricada. Peraí. Vamos ver se tá gravando com fone de ouvido, né? Voltando, água bricada. A minha já tá até saindo. Vou colocar 5 gotinhas. Bom, coloquei 6. Problema não. Perdi a vontade de espirrar. Perdi a vontade de espirrar não, gente. Me desculpa. Tá, coloquei as gotinhas de água bricada. Agora você tem que ir mexendo bem. Gente, eu vou colocar aqui umas 15 gotinhas de água bricada. E quando minha slime estiver no ponto certo de slime, eu volto pra mostrar pra vocês, porque senão o vídeo vai ficar muito longo. Então, gente, voltei aqui rapidinho. E eu esqueci de falar, gente, que eu vou usar esse restinho aqui, ó, de água bicarbonato derretido na água, tá bom, gente? Por causa que só água bricada não vai dar o ponto. E minha água bricada já tá no final, né? Já tá indo pro ralo, né? Coitadinha. Mas vamos lá. Deixa eu colocar aqui dentro. Só um pouquinho mesmo. Desculpa se vocês estiveram ouvindo barulho, por causa que eu tô em frente a uma janela que tá em frente pra rua e tá muito barulhento. Ou não. Pra vocês provavelmente não vai dar, por causa que eu moro no 3º andar e a rua fica 3 andares abaixo de mim, né? Não sei se vai dar pra vocês ouvirem, mas se derem, me desculpe. Agora sim, vou colocar o resto e quando eu tiver 100% pronta, aí eu volto. Voltei. E, gente, não tá totalmente no ponto, né? Eu falei que ia voltar 100% no ponto, mas agora eu quero falar uma dica pra vocês, que quando ela estiver assim, vocês colocam mais água boricada. Calma aí, deixa eu colocar mais na colher. Um pinguinho ali, um pinguinho aqui. Pronto. Não foi um pinguinho ali, um pinguinho aqui não, gente. Foi uns 500, mas ok. Você deixa todo metade. Você tira da colher. Principalmente. Pera aí, gente. Ô, gente, olha que coisa mais linda. Ai, vai lá, Patiti. Vai brincar, vai. Essa que vocês acabaram de ver é minha cachorrinha. Vai deixar ela. Ai, que gostosa. Tá, gente. Voltando pro vídeo. Não sei se pegou muito áudio por causa que eu tava sem o fone. Desculpa ter estourado os ouvidos de vocês agora, tá bom? Tá assim, Miss Slime. Tá no ponto. Perfect. Perfeito. Hora de colocar maisena. Ei, não sei porque eu tô alegre. Porque eu nunca fiz meu slime assim. Tomara que dê certo, gente. Se não der, me perdoem. Eu vou postar esse vídeo mesmo assim. Tô uma semana sem postar vídeo no canal. Beleza, vou colocar maisena e já volto. Coloquei. Opa, deixa eu fechar a água bricada, gente. Voltei de novo. Tá aqui, gente. Coloquei a maisena agora. Ai, que delícia, gente. Meu Deus, minutos de silêncio, por favor. Mano, isso é muito bom, mas tá grudando. Ah, gente, esqueci de falar. Vai grudar um pouquinho mais, você vai ter que colocar mais água boricada depois. Eu vou colocar na colher, porque eu acho que vai dar um melhor resultado, sabe? Mano, isso é muito bom. Eu achei que não, isso aqui era normal. Mas, gente, eu vou voltar. Quando tiver tudo misturado, eu volto com você. Quando você perceber que ela tá um pouquinho grudenta, você coloca mais. Quando você misturar toda maisena, sobrou uma bolha. Você coloca mais água barricada. E ela tá dando muitas bolinhas, que é muito legal, só pra... Opa! Saiu maisena daqui de dentro. Claro, né, gente? A slime tem maisena, né?
Então, mistura. Opa! Tá bem grudando, gente. Mistura bem. Depois que você não tem mais maisena no seu pote, está todo grudado no slime, você mistura bem. E eu vou deixar esse slime branquinha mesmo, por causa que eu amei ela assim. Parece uma coisa de neve. Eu sei que não parece, né? Mas eu gostei dela assim. Ou deixa uma lilazinha, mas por aí, tá? Ó, tá quase começando a desgrudar do pote, hein? Opa! Ok. Gente, coitada da água brincada. Quando ela estiver pronta, eu volto com vocês. Gente, voltei e olha aqui. Minha slime tá pronta. Ela só tá grudando um pouquinho, mas acho que tem que mexer nela pra ela parar de grudar. Eu tô com medo de colocar aqui e ela ficar grudando depois. Ó, tô colocando na mesa que tá aqui. Tá grudando um pouquinho. Vamos tirar e depois eu tenho que pegar um pote pra colocar ela, tá, gente? Desculpa se o vídeo tá meio longo, mas não teve como fazer menor. Sorry. Gente, meu slime tá muito boa. Olha. Ele tá sumindo um pouquinho eu, mas olha, gente. Tá perfeito. Eu só vou colocar mais 2 gotinhas de água brincada. Gente, o próximo vídeo vai ser de Minecraft, tá bom? Não, vai ser mostrando minhas slimes mesmo. Vocês estão com saudade de vídeo de Minecraft, gente? Como construir um negócio no Minecraft? Se estão, deixa o like pra mim continuar fazendo. Tá bom, gente? Vocês deixam o like pra mim continuar fazendo. Gente, e esse foi o tutorial de hoje. Deu certo. Só que vocês têm que colocar um pouquinho mais de água brincada ou de bórax, não sei o que vocês usam. Eu sei que eu tô usando água brincada porque eu não encontro bórax aqui na minha cidade, né? A cidade é bem pequenininha, não é aquela cidade assim. É uma cidadezinha. Tipo, tem sei lá quantos mil habitantes. Mas não é mais de 1 milhão, tá, gente? Por causa que... Gente, agora eu vou mais ou menos ensinar como eu pinto. Eu pego a canetinha e saio riscando slime. Gente, é super top. Topster. Tá muito boa. E eu vou colocar 2 cores da canetinha. Uma rosa, outra azul, tá bom, né? Tá bom, né? Olha, eu vou mostrar pra vocês como ficou. Eu quero bem fraquinho, né? Então tá assim. Gente, depois eu vou gravar um vídeo pra vocês que eu e meu irmão vai fazer tipo uma competição de Minecraft, de quem constrói melhor, tá bom? Uma casa. Mas, só que, gente, ele tem 4 anos, né? Mas, gente, eu não vou gravar ele e nem eu. Eu vou gravar só a tela do meu celular mesmo, tá bom? Vamos... Gente, minha slime tá pronta. Eu vou colocar ela no potinho e já volto. Vou colocar ela nesse potinho. Tem outra slime minha aqui. Essa daqui eu vou falar depois pra vocês qual que é esse slime. Eu amei essa cor dela, gente. Muito bonita. Fone. Não é meu, é da minha mãe. Socorro. Coloca alguma coisa. Pronto. Vamos colocar nesse potinho. Vou descer um pouquinho a câmera e... Vamos colocar no pote. Essa é a tampa, tá, gente? Não é outro slime. Opa! O potinho é meio pequeno, mas vai caber. Vai caber. Eu vou colocar e já volto. Pessoal, esse foi o vídeo. E se você já gostou do vídeo, já deixa o seu like, se inscreve no canal aqui embaixo. E não se esqueça de ativar as notificações para você não perder nenhum vídeo, porque tá super legal. Então, se você já é um inscrito bem legal, deixa aquele like e manda pra todo mundo se inscrever aqui no canal também, tá? E até o próximo vídeo. Tchau!